responde uma pergunta. Quais são os seus trabalhos mais importantes da vida? Por que que você gostaria de saber? Porque quando eu crescer, eu quero escolher o melhor trabalho na roça. Ah, então você gostaria de trabalhar na roça? Sim. Bom, existem muitos trabalhos importantes, como médico, professor, advogado e muitos outros. Mas eu acredito que os dois trabalhos mais importantes que existem é o de agricultor e de pecuarista, é o trabalho da agricultura, o produtor rural. Porque são os dois primeiros trabalhos na Bíblia. Os filhos de Adão e Eva, Caim e Abel, um era lavrador, cuidava da terra, e o outro era pastor de ovelhas, ou seja, ele era pecuarista e cuidava dos animais. E esses dois trabalhos, eles são mais importantes porque nós não conseguimos viver sem o alimento. Nós até conseguimos viver sem dinheiro, sem um médico, né? Sem um professor, sem um advogado, mas sem o alimento a gente não consegue viver. Então temos que produzir, tirar da terra o alimento. Um outro trabalho também muito importante é o trabalho de missionário, que leva a palavra de Deus às pessoas. Então, eu acredito que sejam estes os trabalhos mais importantes, né? Agricultura e pecuária e o de missionário, que leva a palavra de Deus. Eu entendi tudo. Por isso que quando eu crescer, eu quero ir morar na roça com você, para a gente poder plantar, colher e espalhar a palavra de Deus. Muito bem, parabéns.